gente vai aprender a fazer agora um bolo tipicamente alemão. Quem vai ensinar pra gente a fazer esse bolo é a Gertrud. Tudo bem? Prazer, tudo bem. Como é que chama esse bolo? Que eu já esqueci. Donauwelle. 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 Que significa? Ondas do Danúbio. Ondas do Danúbio. Uhum. Por que que tem esse nome? Porque ele faz umas ondas, como são colocadas frutas em cima da massa, ele faz umas ondas e é por isso. Então vamos aos ingredientes. Para a massa você vai precisar de 220 gramas de açúcar, 150 gramas de margarina, 3 ovos, 225 gramas de farinha de trigo, 2 colheres de chá de fermento em pó, 2 colheres de sopa de cacau, 2 colheres de sopa de leite e 300 gramas de amoras. Para preparar o bolo, você vai misturar o açúcar e a margarina e vai adicionando o ovo um a um. Depois, acrescente a farinha, o fermento e misture bem. 2/3 da massa vão para a forma. No restante, acrescente o cacau e o leite, misture bem. Depois, é só despejar em cima da massa branca. As amoras são distribuídas em cima da massa. Depois, é só levar ao forno. Enquanto o bolo está assando, eu coloquei aqui a manteiga e o açúcar e bati ele. E agora vou colocar o pudim, que você pode fazer de 0,5 litro de leite com uma caixinha de pudim de baunilha. Para o recheio, 500 ml de pudim de baunilha, 120 gramas de manteiga e 3 colheres de açúcar. Aqui o nosso bolo já assou, ele já está frio. Deu mais ou menos essa meia hora a 180 graus. Daí eu vou colocar agora o recheio. Então aqui eu já misturei o chocolate com o óleo e eu coloquei por um minuto no micro-ondas. Para a cobertura, 120 gramas de chocolate meio amargo raspado e 30 gramas de óleo de canola. Depois de ver você misturar todas essas delícias, a gente vai experimentar o bolo. Nada melhor que encerrar a matéria assim, experimentando, tomando um café aqui na Colônia 20 mais 1.